Essa comerciante veio passar as férias em Caldas Novas, mas dois dias depois de chegar, pegou conjuntivite. Eu acho que foi piscina, né? Porque eu fiquei a parte da tarde todinha na piscina, então eu acredito que seja. Gisley mora em Caldas e pegou a doença da filha, que trabalha num dos hotéis da cidade. Eu estou sentindo muita queimação, né? Dor, parece que o olho está cheio de cisco. Na unidade de pronto atendimento, que fica no centro da cidade, a espera é grande. A maioria com o mesmo problema. Caldas Novas enfrenta um surto de conjuntivite que já dura 3 semanas. Do início até agora, já foram quase 900 casos. Primeiro dia, média de 50 pessoas, aí a gente começou a assustar com muitos casos, né? E logo, com uns 3 dias, estava muito grande, vindo média de 70 pessoas dia. A situação não mudou muito desde que nossa equipe esteve na cidade no começo do mês. A sequência de casos teria começado entre hóspedes de um hotel e depois espalhado pela cidade. A doença é transmitida pelo contato direto ou pela água aquecida. Os sintomas duram até 15 dias. O tratamento é feito com o uso de colírios específicos. O medicamento chegou a faltar na cidade por causa da grande procura. Mas agora a situação já está controlada. A preocupação agora é com a proximidade do carnaval, que é quando a cidade recebe mais de 100 mil turistas. Por causa disso, a Prefeitura de Caldas Novas já divulgou que está realizando uma série de ações para evitar que um novo surto aconteça durante o feriado. Todas as medidas possíveis de prevenção para combater isso está sendo tomada. E uma coisa muito importante a dizer, que hoje já estamos praticamente em patamares controlados da conjuntivite. Este médico explica que o principal jeito de se prevenir é reforçando a higiene pessoal. É um meio de transmissão muito fácil, através do contato com a mão, apertar a mão, um simples gesto, como às vezes abrir uma maçaneta. Então o mais importante é o quê? Sempre lavar as mãos e, se possível, com álcool ou com água e sabão mesmo, para evitar essa doença.